Eu vou? Oi, Renato. Que foto é essa? Ah, essa foto aqui, isso aqui é histórico, Carnaval de Bragança, histórico. Isso aqui sou eu, isso aqui é a sua avó. Mas vem aqui que eu vou lhe contar uma história. Aí, meu neto, isso aqui são fotos dos carnavais de Bragança. Tem que muita história. E essa aqui? Isso aqui é sua avó. Minha avó? É. Só que você viu ali aqui no quadro, com outra fantasia diferente. Aqui ela tá mais nova, tá com 22 anos, 23 anos. Eu tava indo aqui com um bloco, carnaval com o senhor? Bloco, nós tínhamos um bloco, banda Lambique, Pindorama, mas eu vou lhe contar uma história do Carnaval de Bragança que marcou. Assustado. Assustado? Assustado. Como assim, assustado? Foi massa meu tio ontem, né? Massa. Tô aqui pensando, cara. Vou fazer uma homenagem ao meu avô. Pô, massa, o que você vai fazer? Vou fazer um assustado pra galera. Mas o que, que é assustado já? É um carnaval dos nossos avós, dos nossos pais. Mas vem lá na sede comigo, na sede da Furiosa, que eu te explico o caminho. Bora. Olha. Sim. E aí, vocês estão indo pra onde? Vem com a gente. Vocês querem falar comigo? Eu fiz questão de falar exatamente com o senhor. O senhor é a pessoa mais antiga da Furiosa e já participou de vários assustados. Mas a gente queria saber, será que alguma vez deu errado? Não, que eu saiba, não. Nunca deu errado. Eu fiquei sabendo até que o senhor tocou numa delegacia, é verdade? Numa delegacia? É? Sim. E deu problema lá também, não? Não, lá também não deu. Ah, se não deu na delegacia, não vai dar lugar nenhum. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta importante. O senhor cobra? Não, cobra não. Não é conosco, não. Não cobramos nada. Bom. Tudo no amor. Tudo no amor. Mas o senhor sabe que a gente tem uma data já certa. Sim. É, sim. Vai ser sexta-feira 13. Sexta-feira 13. Isso, vai passar o caminhão aqui 10 da noite e vamos todo mundo embora. Tudo bem. Fechado? Fechado. Apalavrado? Apalavrado? Selado, então. Apalavrado? Tá, obrigado. Então, fechadíssimo. Até mais. Tchau. Obrigado. Tchau. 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 E quase não corro mais aqui pra ver perir. Deixa a pesquisa lá. Eu conheci uma espanhola natural da Catalunha. Ela queria que eu tocasse castanhola e pegasse o toraú. Caramba, carambola, sou do samba, não me amor. Eu vou fugir, isso é conversa mole.
meu amor? O que aconteceu que você ainda tá assim? É a porra da minha enxaqueca. Ai, eu não tô aguentando. Mas você já não tomou um remédio? Ah, eu tomei, mas... Tu sabe como a gente toma o remédio agora e passa daqui, sei lá, 2 dias. Aí eu não vou conseguir ir pra assustada. Poxa. Amor, faz assim, vai. Aí, se eu melhorar, eu te ligo e tu vem me buscar. Tá. É melhor. Olha, mas te falar que eu nunca pensei nessa altura da minha vida invadir casa de família pra fazer festa na marra. E amor, e pensando nisso, eu comprei uma máscara pra te usar no assustado. Tá aqui em cima, olha. Pega aqui. Mas se usa máscara nessa festa? Eu não sei, é carnaval, né? Deveriam. Mas essa máscara... Acho melhor não ir, não. Deixa de ser leso, menino. Por que tu não leva ela? Vai, vai logo, vai. Só porque você comprou, viu? Se cuida. Tô indo. Sim. Tchau. Noite. Fala aí, Pedrão. E aí, cara? A Débora não veio? Porra, meu irmão. Tá com enxaqueca. Ficou em casa. Tá riada em casa. É, pô. Eu não acredito que ela vai perder essa, cara. Porra, nem eu. E vem cá, esse caminhão não vai chegar, não? Pô, vai calma. Bota uma cajuaçu aqui pra mim, vai. Eita, rapaz. Moleque, tu já bebeu cajuaçu, né? É, mano, relaxa. Já bebeu demais. Cara, ninguém dá cajuaçu é pra esse cara, hein? Tá bom, tá bom. Ele já bebeu muito. Não dá, mas... Cuida. Deixa ele beber, rapaz. Tu vai ficar por tua conta, hein? Ele já tá ficando muito louco. Só quer dizer, vai ficar por tua conta, hein? É, mas e a carreta? Não sei. E esse caminhão, chega ou não chega, Pedro? Pessoal, a Giana acabou de ligar e disse que o caminhão tá vindo com a Furiosa em cima e o resto da galera! Agora foi. Chega. Parou. Stop. Jussara, chega por hoje. Eu estou morta de cansada. Ai, mãe. Queria tanto nesse assustado que vai ter hoje. Eu nunca fui. Ai, eu já fui em vários, minha filha. Graças a Deus. Mas te confesso, eu estou com uma vontade. Mas eu me conheço. Para amanhã eu vou estar morta de ressaca. Mas na hora do churrasco, a gente vai saber de tudo o que aconteceu. Vou levar isso lá para a cozinha, viu? Cuidado, eu tô de olho, não vai mexer. Tá, mãe. Quem é? É o Pedro. Ô,
porra, é só porra. Só pega água, pega logo pra ele. Vou pegar. Acho melhor a gente levar ele no Hospital das Clínicas. Aqui pertinho, vambora. Demais, gente. Vem, ajuda aqui. Aqui, Murilo. Dona Fátima? Dona Fátima? O que é, menino? Eu acho que por hoje já chega. Já estamos muito cansados, já perturbamos demais. Ih, menino, que nada. Foi bom que o aniversário da Jussara foi antecipado. É porque nós temos que ir pra outra casa, porque meu avô falou que o legal é assustar pelo menos umas três casas. Jussara! Jussara, vem cá, menina. Que tal vocês irem agora assustar a casa do Neto e da Tati? Na hora, simbora, gente! Bora pra casa do Neto! Não, minha filha, vai vocês. Eu já participei de vários assustados. Vão. Tá bom. Quem é? É a Jussara, tio. Ah. Mas o que é que tá Fala, Pedro.
Onde vocês estão? Tá, não. Não, tô saindo do hospital agora com esse babaca. Tá. Não, eu levo ele pra casa, depois eu vou pra casa. Relaxa. Beleza, a gente se fala amanhã. Tá, que pariu, hein? Não, tira essa mão daqui, rapá! O cajuaçu, homem. Que cajuaçu, cacete, cara? Tá dando um trabalho da porra. Tu vira pra lá, hein? Vai pra janela. Tu vai pagar a limpeza desse carro, hein? Tenho duro, tenho duro da pudeiro, torero, lororero, oririri, parará. Que é que eu te fiz que não mereça perdão? Melhor que ter razão é a gente ser feliz. Que é que eu te fiz que não mereça perdão? Melhor que ter razão é a gente ser feliz. Zanga perde tempo no inventário da dor. A gente combinou de nunca dormir brigar. Oi, amor. Oi, meu amor. Desculpa, te acordei. Como é que você tá? Ai, tô melhor, mas ainda um pouco indisposto. Mas me diz como é que foi lá. Se eu te falar que eu perdi metade da festa, fui levar o porre do Igor no hospital. Quando eu voltei, a Furiosa tinha acabado de tocar. Mas me diz, cadê tua máscara? Ah, eu deixei com o Murilo. Na hora do hospital, deixei com ele e fui pra lá. Aconteceu alguma coisa? Ai, é que essa dor de cabeça não passa. Bora conversar depois? É melhor, eu prefiro dormir mais um pouquinho. Tá. Vai dormir. Vou banhar. Tá bom. Boa noite. O que é que eu te fiz que não mereça perdão? Melhor que ter razão é a gente ser feliz. Fiz que não mereça perdão. Melhor que ter razão é a gente ser feliz. Zanga perde tempo no inventário da dor. A gente combinou de nunca dormir brigado. E é tão facinho, leveza e bom humor. E o coração sossegado. Zanga perde tempo no inventário da dor. A gente combinou de nunca dormir brigado. E é tão facinho, leveza e bom humor.